Olá, meus amigos, sejam bem-vindos. Eu sou o Vision, amigo e fiel orador do Pyro no canal Pyron's Lair. Hoje estamos aqui para anunciar que também fazemos parte desse grande projeto que é o Hadouken de Fogo, que reúne a brodagem e os melhores canais de games do nosso Brasil varonil. O nosso foco lá aqui é te apresentar bons jogos, trazendo aspectos e informações que talvez vocês não conheçam sobre eles. Para quem sabe um dia, vocês possam experimentar cada um deles. Então, sem mais delongas, hoje vamos falar sobre um título que despertou uma certa curiosidade no último episódio do Pyron's Lair. Nós estamos falando de Castle of Dragons. Castle of Dragon, também conhecido como Dragon Unit, é um título para lá de obscuro. Ele foi desenvolvido pela Seta e lançado pela Atena em 1989 nos arcades, o qual narra a aventura mais nobre clichê na história da humanidade, aonde um dragão maligno chamado Zurive invade e destrói o reino de Wenlare, e como troféu, ele mantém a linda princesa de Medeixas Verdes aprisionada no topo do castelo. E é neste cenário já manjado que o Rei Duque e a jovem Narda irão vestir suas armaduras e empunhar suas espadas, partindo em rumo ao resgate da bela e amada princesa. Este título é um típico hack and slash que fazia muito sucesso na década de 80, aonde você, com a sua espada, avança pelos estágios massacrando tudo que se move à sua frente, enquanto seu escudo se encarrega em defender os projéteis vindo de todas as direções. Você também pode usar bombas que vão limpar a tela na hora do aperto, e ainda recorrer a um imenso arsenal de armas, que estão espalhadas por todos os cantos da fase. Elas, por sinal, são muito melhores que sua espada padrão, variando entre massas, machados e até magias que aumentam muito o dano e o alcance dos seus golpes. Existem também alguns power-ups, que irão melhorar a velocidade do seu personagem e recuperar partes da sua armadura, que vai se deteriorando conforme sofre danos, revelando o seu horrível personagem, que além de ser desgraçadamente feio, usa uma tanguinha. Um ponto interessante em Dragon Unit é que ele tenta variar a jogabilidade usando estilos diferentes de estágios. Na maioria deles, o foco é a ação, e o desafio está em você aniquilar uma imensa quantidade de inimigos, para no final enfrentar o chefe de fase. Nesses segmentos, você pode alternar entre os planos do cenário, te facilitando escapar de inimigos e armadilhas, e adicionando opções de rotas em certas partes da fase. Caso você esteja jogando em dois jogadores, cada herói pode assumir um plano diferente, ajudando na distribuição justa dos itens, ou simplesmente, vocês podem unir forças no mesmo plano, facilitando a progressão de ambos nos níveis mais difíceis. Já em outros estágios, o foco está nas seções de plataforma. Sua sobrevivência depende da sua capacidade de saltar precisamente sobre os obstáculos e escapar de várias armadilhas. Nesses segmentos, os inimigos são escassos e não existem chefes de fase. O seu único objetivo é chegar no final e recuperar a chave que dá acesso ao próximo nível. Esse mix até que funciona muito bem, dando uma boa variedade ao jogo. O problema é que os estágios são bem curtos. Para compensar essa deficiência, os designers resolveram jogar a curva de dificuldade lá para cima, deixando o jogo de uma hora para outra extremamente difícil. Os inimigos começam a arrancar seu fígado a todo instante, e você verá suas vidas sendo reduzidas a zero rapidamente. Mas como o tormento é curto, basta um pouco de treino que você acaba se safando bem. Outra coisa interessante é que caso você esteja jogando com dois jogadores, no final vocês terão que batalhar entre si para decidir quem vai ficar com a princesa, igualzinho ao clássico Double Dragon. Mas existe a possibilidade que ambos morram, sendo assim, ninguém salva a princesa e todo mundo fica chupando o dedo. E o jogo te apresenta um final ruim para isso. Porém, exige uma pegadinha nessa história. O segundo jogador é uma mulher. Ou seja, ela vai batalhar com unhas e dentes pela pepeca da princesa. Então, nas entrelinhas, se o segundo jogador vencer,
Rolaria o primeiro final lésbico no mundo dos games? Safadinhos os japoneses, hein? Na parte técnica, o Castle of Dragon é competente. Para um título de 89, os gráficos são bem legais, os cenários são detalhados e os inimigos gigantes. Não podemos deixar de citar o design da armadura do seu personagem, que logo chama atenção e é estilosa pra caramba. Agora a música é algo que divide opiniões. Se você curte heavy metal e já ouviu bandas de garagem, com certeza você vai se amarrar na trilha desse jogo, que está recheada de belos riffs de guitarra e viradas de bateria. Os desenvolvedores claramente são fãs do gênero e digitalizaram sons de instrumentos reais para fazer a trilha deste jogo. O problema é que placa do arcade não tinha capacidade para tamanha sagacidade. Para isso rodar no jogo, os samples tiveram que ser de baixíssima qualidade, então a chiadeira te acompanha a todo instante. Sendo assim, se você não curte esse tipo de som, prepare-se para se irritar profundamente. Castle of Dragon é um jogo que não tenta reinventar a roda, mas sim seguir o que todo mundo fazia na época. Apesar de ser bastante desconhecido, ele é um jogo legal, e é tão curto que vale a pena você conhecer somente por curiosidade, e com certeza vai te render bons minutos de diversão. Caso você queira ir mais além, em 1990 ele foi portado para o Nintendinho. Apesar dos cortes, eles conseguiram bons gráficos e manter a trilha sonora bem fiel, mas a jogabilidade, infelizmente, ficou terrível. Por isso, o Pyron's Lair adverte: se aventure neste terreno por sua conta e risco. Infelizmente, chegamos ao final, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado, que a gente se encontre mais vezes aqui no Hadouken de Fogo, junto desse pessoal tão gente boa. Convido a todos a nos visitar lá no Pyron's Lair, onde você pode acompanhar mais vídeos e trabalhos como este. Obrigado pela atenção e seu tempo. Até a próxima. Valeu!